Fala galera do Xiaomi Tech, eu sou José Adorno e hoje, nessa quarta-feira, a Samsung apresentou os novos modelos de TV UHD e Premium UHD. Para falar com a gente sobre esses lançamentos, estou com o Guilherme Campos, gerente de TV da Samsung Brasil. E Guilherme, primeiro muito obrigado, né? Primeira pergunta que eu gostaria de fazer, quais foram os principais modelos lançados para o line-up de 2017? Bom dia Adorno, bom dia Xiaomi Tech. Muito bom contar com vocês aqui em mais um lançamento, uma data muito especial em que a gente consegue lançar aí a nossa nova linha de TVs UHD. Os modelos são divididos em duas categorias muito importantes, começando por uma categoria alta, denominada Premium UHD, em qual a gente lança 6 SKUs, e uma categoria de UHD de entrada, que a gente aí traz bastante modelos, bastante novidade e que vai convencer o consumidor que está naquela migração entre Full HD e UHD a optar por um modelo Samsung na sua próxima aquisição. Os modelos UHD, o que eles trazem diferente de 2016? Quais são as principais características deles? Legal. A começar pelo modelo mais top que eu comentei, que é o Premium UHD, o modelo MU7000 e MU7500, eles ofertam as polegadas curva e flat, além de polegadas de 55 a 88 polegadas. O que é mais interessante, Adorno, é que esses modelos contam com HDR1000. Para o consumidor entender muito bem, HDR1000 ele vai conseguir ter acesso a todos os detalhes das imagens. Mesmo em cenas muito escuras ou cenas muito claras, ele não vai perder o entretenimento por falta de detalhe na imagem. Além disso, essa série conta também com um painel de 10 bits de cor, que proporciona ali 1 bilhão de cores para ele ter fidelidade na imagem. E fora a questão de imagem, ela tem toda uma preocupação em nível de design. Então a parte traseira da TV, ela é uma parte completamente clean, sem parafusos, sem fios expostos, sem grades de ventilação, ruins, feias, e ela conta ainda com a funcionalidade do One Connect, que através de só um cabinho, ela conecta a TV a uma central de conexões, que é o One Connect, e essa central de conexões então recebe todas as outras entradas dos outros dispositivos que antes eram conectados na TV. Além do One Connect, aí vem o One Remote, que é o controle remoto único. A Samsung está trazendo isso para as outras linhas, porque atualmente é uma coisa da QLED, alguns modelos de 2016 também tinham esse controle. Como que está agora? Perfeito. Isso é uma grande novidade também. Então, a partir da linha MU6400, então passando pela MU6400, MU6500, as Premiums UHDs e as QLEDs, todas as TVs têm controle remoto único. Então, benefício para o consumidor, apenas um controle remoto, ele consegue ter acesso e controlar plenamente a dona. Não é só mexer dentro do aplicativo, é controlar plenamente todos os outros dispositivos conectados na TV. Um home theater, um soundbar, uma TV a cabo, um videogame, enfim, todos os outros equipamentos. E além disso, vale reforçar que a TV, a partir da linha MU6400 também, já reconhece os dispositivos por nome. Então o consumidor não precisa mais procurar por HDMI e por equipamento que está conectado ali na TV, certo? A TV já mostra qual equipamento está em qual HDMI. O consumidor que busca o modelo de entrada, qual que é a faixa de polegada, a faixa de preço e o que ele vai encontrar nesse modelo mais básico? Muito importante. Para essa fase do consumidor que está buscando ou pela primeira vez ou quer aprimorar sua TV UHD, a Samsung começa no modelo MU6100 com diversas oportunidades de polegada. Então, 40, 43, 49, 50, 55, 65 e 75. Então, como você pode ver, se o consumidor precisar de uma polegada maior, tiver disponibilidade de espaço na casa dele para uma polegada maior, ele vai ser bem atendido por uma resolução UHD de qualidade. Então, a gente fala de 4K de verdade. Toda a linha UHD da Samsung conta com painéis RGB sem subpixel branco. Então, para continuar, a diferença entre a Premium UHD, essas UHDs, com a QLED, qual é a proposta? Legal. Para o consumidor entender plenamente, a Samsung tem buscado uma orientação na sua cadeia de comunicação.
Então, até para facilitar esse entendimento, quando a gente fala em Premium HD, a gente fala em um HDR1000. Quando a gente fala de UHD, a gente fala em HDR Premium, que significa mais ou menos HDR350, só para você ter já uma comparação de nível de qualidade que muda entre as duas. Mas mesmo assim, na UHD, com HDR350 Premium, ele já consegue ver muito bem os detalhes. Mas fora isso, a gente está falando de Premium HD com um painel de 10 bits de cor, a UHD com um painel de 8 bits de cor. E a UHD Premium tem toda aquele preocupação muito forte com a parte de trás da TV. A UHD de entrada já é um patamar mais convencional, uma tela de entrada. Contudo, Adorno, vale reforçar que o consumidor, quando for pesquisar em campo, nós indicamos que ele dê uma olhada no acabamento da UHD, da M1600, M1600, 6400, 6500. O jeito que as bordas são formadas, o design escovado, as bases bonitas, seguindo ali uma tonalidade uniforme e uma composição uniforme com a TV. Então é uma TV que entrega muito em questão de design, e especialmente o fato dela ser muito slim, muito fina, diferente de outras TVs da categoria também. Muito obrigado, Guilherme. A gente conversou com o Guilherme Campos, ele é gerente de TV da Samsung Brasil. Para mais informações sobre todos os televisores lançados pela Samsung aqui no Brasil, além da QLED, que a gente já tem um post específico no site, você pode entrar no www.showmetech.com.br, que estão todas as informações lá. Se você gostou dessa entrevista, desse vídeo, não se esqueça de curtir aqui embaixo, se inscrever no canal e até uma próxima. Muito obrigado!